feita com antena parabólica, chapa parabólica aí, ó, tá vendo? E tá fazendo aí, gente, ó. Vocês gostaram? Curte, comenta e compartilha esse vídeo, beleza? Tem mais uma parabólica ali, ó. Mas eu não vou fazer outra chapa, não. Essa aqui já é o suficiente. Comprei as alças, coloquei. E tá aí, gente. Isso aqui, ó, pessoal, minha antena parabólica. E esse aqui é o fogãozinho, ó. Fogão a lenha que tá no meu canal aí, ó. Vocês podem assistir o vídeo aí. Eu vou deixar aqui no... Vou deixar aqui. Ou no final do vídeo eu vou deixar o link pra vocês. Mas tá aí, pessoal. Tô com vocês. Meu nome é Roberto Moraes. Já me conhecem. Tô fazendo aqui, gente, uma seleção de vídeos sobre as parabólicas que tá na sua telagem e não tem utilidade pra nada. Mas eu sei a utilidade que tem. Eu já fiz aqui, gente, ó. Fiz um suporte. Eu ensinei a fazer um suporte para projetor. Tá aqui, ó. O vídeo tá aqui em cima, gente, na descrição. Aqui em cima. E no final também, eu vou deixar o vídeo no final aqui para você entrar e assistir o vídeo. Eu quero mandar um abraço a todos os inscritos recorrentes que tá me seguindo aí, tá me ajudando aí, gente. Obrigado por compartilhar meus vídeos. Muito obrigado por assistir. E esse vídeo agora, gente, é sobre as parabólicas também que eu tô fazendo. Agora, igual como eu comentei no outro vídeo, vou fazer para vocês uma chapa mista. Uma chapa para fazer misto, para fazer carne, com essa bacia da parabólica, ó. Eu tô aproveitando a bacia daquela parabólica que eu tirei e fiz o vídeo para vocês sobre o suporte. Vou ensinar vocês agora, passo a passo, como você fazer uma chapa para fazer churrasco. Ó, vai ficar uma maravilha, gente. Segue aí, vamos nessa aí. Vamos começar nosso vídeo? Vamos fazer aqui a nossa chapa de misto, chapa de churrasco, de macarrão na chapa. Temos aqui, gente, ó. Eu vou usar esse removedor pastoso. Se você tiver thinner, tiver algum produto para remover tinta, você pode usar também. Mas eu vou usar esse pastoso. Eu não vou usar luva, gente, porque minha mão já é acostumada. Mas você que não é acostumado com esse tipo de produto, tem que usar luva e tem que usar máscara. Eu já sou acostumado e que eu mexo com isso há muito tempo. Então vamos lá, gente? Vamos no nosso passo a passo? Primeiro você vai passar o seu removedor aqui na chapa. Aqui. Ó, tem que usar uma trincha. Eu não achei aqui, gente, tô usando aquela espuminha. Mas tá escrito aqui, ó, deixar de 5 a 10 minutos até que a tinta comece a enrugar ou a amolecer. Então eu vou esperar, galera, daqui a 10 minutinhos eu voltarei com vocês, beleza? Aguarde só um pouquinho aí, já já estarei de volta. Ó, tô de volta aí, ó, já passou os 10 minutos do nosso removedor. Não preocupa, gente, que esse removedor não vai atrapalhar a sua comida. Não vai dar gosto na carne, no macarrão que você fizer, porque eu vou lixar depois, vou dar uma queimadinha nela para ela ficar melhor. O removedor vai sair todinho, não vai ter nenhum produto químico aqui. Olha como é que sai fácil, olha. Aqui, ó. Tem vídeo aí que o cara tá lixando com a lixa e demora muito. Olha aqui a rapidez, ó, o removedor. Olha. Rapidinho, ó. Olha como sai, gente, olha. Ó. Sai facinho, galera. Eu vou tirando aqui, daqui a pouco eu volto com ela limpinha pra vocês, beleza? Pessoal, lembrando que cada vez mais tempo ficar aqui, mais ele vai soltar essa tinta. Então não se preocupe se você não conseguir tirar tudo, não. Porque o removedor só vai agindo, só vai se tirando. O thinner é a mesma coisa, só que o thinner seca rápido. Você passa... Ele dissolve a tinta e seca um pouquinho mais rápido. Mas a mesmo efeito para tirar. Depois você vai correr, ó, tem que correr uma lixa nela. Uma lixinha para ficar melhor, né? Depois vamos pro fogo. Galerinha, olha só. O povo que faz esses vídeos de fazer essa chapa aqui, ó. Eles não mostram, não. Olha o tanto de tinta que sai. Olha, e olha que eu tirei só... Aqui, ó. Tirei só de um lado, hein? Imagina do outro. Olha para você ver. E, ó, com removedor, hein? Aí eu vou correr a lixa em tudo. Olha pra você ver, gente, como é que tanto que dá, né, gente? Olha. E o povo não mostra essas coisas, só faz o vídeo e não mostra. Mas aqui eu mostro, galera. Vamos lá. Só pergunta, vale a pena fazer isso? Você pegar a sua antena parabólica e fazer uma chapa, uma misteira, sanduicheira, sei lá o que for.
Galera, vale a pena sim. Vou colocar o preço para vocês aqui. Quanto custa uma pequena? Uma chapa pequena para vocês verem. Dá uma olhadinha para vocês verem, ó. Sim, vale a pena sim, porque esse aqui, ó. Isso tá de graça, cara. Não tá na sua casa, ainda tá servindo para nada. Aí, já fiz um suporte para projetor. Agora tô fazendo essa chapa aqui, ó. O tanto que sai com o removedor, ó. O tira também sai desse jeito, galera. Vale a pena sim, ó. Gente, continua assistindo aí que até o final eu vou mostrar pra vocês ela funcionando, beleza? Vamos lá. Pra tirar o veneno que eu passei aquele produto, né? Então vamos lavar com sabão. Você tem que usar esse sabão aqui, ó. Sabão em barra, tá? Que sabão em barra, ele acaba com esse veneno do removedor de tinta. Você vai passar aqui pra tirar esse veneno. Porque isso aqui vai fazer comida, né, gente? Esse alimento. Então vamos lavar. Olha esse aqui. Sabão tira tudo. Só esse lado aqui. O outro lado não precisa, que o outro lado não vai comida, né? Coisa de comida. Então eu vou passar aqui, ó. Eu vou lavar essa parte aqui, pôr pra secar. Olha aqui, ó. Tá vendo? Sai tudo, ó. Pôr pra secar e já eu vou lixar com a nossa lixa. Vou dar uma lixadinha aqui. A lixa ajuda a tirar mais ainda esse produto. Bora lá. Eu comprei uma lixa. Lixa 40. É lixa d'água, 40, para passar ali primeiro. E a lixa 180, lixa d'água, para passar, para dar o acabamento final. Só essa parte de dentro aqui, ó. A parte de trás eu vou preocupar muito não, que o fogo vai queimar tudo. Vou mostrar para vocês, tá bom? Gente, ó. Gente, vou passar o sabão. Ó. O sabão em barra. Tô passando a lixa para tirar. Vai tirar todo aquele veneno. É coisa de comer. Eu vou lixar só com a lixa. Agora só com a lixa que eu vou lixar tudo isso aqui. Pra tirar toda essa tinta. Só com a lixa. O sabão ajuda a tirar o produto que eu coloquei no removedor, tá bom? Aí. Não tem perigo de você pôr uma carne aqui. Pôr uma carne. E a carne dá algum problema. Então é coisa de comer. Tem que ser bem limpinho. Lavadinho. Vou pôr no fogo depois. Pra esquentar ela e tal. Beleza? Faz o vídeo lá como se fosse fácil. Olha o que eu tive que comprar, ó. Aqui, ó. Tive que comprar isso aqui pra furadeira, pra lixar, ó. Essa aqui é a lixa, ó. É um velcro. Você vai colar aqui, ó. Entendeu? Aqui, ó. Você cola aqui. E vão testar esse treino aqui. Eles acham que é fácil. Fazer vídeo é fácil. Agora, na realidade, é difícil. Pra fazer essa chapa não é fácil, não. Vamos lá. Só assim, ó. Olha, não é que o trem é bom mesmo, olha. Aqui. Ó. Ó, tá tirando. Vou lá então, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês limpinha. Como é que tá ficando, ó. Isso aqui tira tudo, ó. Ó. Tira tudo, pessoal. Isso aqui, vou deixar na descrição pra vocês o nome disso aqui, ó. Pra vocês comprar na loja. Loja de ferragem, beleza? Melhor que o Alexandre na mão. Isso aqui é rapidão, ó. Fazer assim, ó. Aqui, ó. Segurar de lado assim e vai passando, entendeu? É assim. Aqui mostra tudo, rapaz. Parafuso pra dar uma limpada aqui. Eu vou colocar de novo, ó. Vou colocar os parafusos de novo e apertar bem apertado. Pra não vazar o óleo, tá bom? Aí você faz isso aí, ó. Tira o parafuso pra você lixar, senão vai acabar com os parafusos, beleza? Vou queimar a nossa bacia. Eu não pus a alça ainda, que a alça não chegou. Eu pedi na Shopee, tá pra chegar. Vamos queimar, eu não vou deixar isso não aqui, ó. Vamos queimar isso tudo aqui, ó. Vamos queimar isso tudo. Mas primeiro vou passar um óleo, ó. Isso aqui é tipo uma gordura, ó. Um óleo de cozinha. Óleo de cozinha, ó. Óleo queimado, ó. Que você frita as coisas. É um óleo que você vai fritando as coisas e vai sobrando. Você vai passar esse óleo pra queimar. Pra queimar a sua chapa e não estragar, não deixar ela enferrujar, né? E queimar aquele que tá lá atrás, aquela tinta que tá lá atrás. Olha só, vou voltar mais longe pra vocês. Ó, vou levantar aqui, mais longe um pouco pra vocês. Aqui, ó. Vou passando nela toda. Aqui, ó. Sem dó, gente, sem dó. Vou passar o óleo.
E nós vamos pro nosso fogo. O fogo tá até aceso lá já. Vamos pro fogo, beleza? Mas passa o óleo e a gordura, qualquer coisa. Queimar a nossa chapa. Aqui, ó. Ó, tô segurando com um alicate pressão aqui, ó. Aí, gente, ó. Alicate pressão para segurar aí, vamos lá. Vamos queimar a nossa chapa aí. Vai ficar beleza, gente, beleza. Eu tô alimentando o fogo com papel, ó. Então, se não tem lenha, vai com papel, entendeu? Arruma um lugar, uns dois tijolinhos, dá para você fazer isso, ó. Vamos queimar a nossa chapa. Queimar a nossa chapa. É bom você dar o primeiro queimada nela, pra ela ir pegando aquele jeito, ó. Vai queimar essa tinta toda, beleza? Vou queimar aqui, daqui a pouco eu volto pra te mostrar como é que ela vai ficar. Vai ficar uma chapa excelente. Não esqueça de botar óleo, gente. Não passar óleo não adianta lá, ó. Pegou fogo, ó. Agora ficou bom o negócio. Agora o trem ficou bom. Vou virar ela ali pra vocês. Depois eu volto mais. Olha aí, pessoal, como é que tá ficando a nossa chapa, ó. Tá queimando lá. Tem fogo, tá vendo? Eu tô queimando nela aqui, ó. Tem a primeira queimada, tem que dar. Para ficar, virar uma chapa mesmo, ó. Depois, ó, o óleo lá, ó, o óleo, ó. Depois isso aqui, esse óleo sai. Que ela vai ficar mais resistente fazendo isso, gente. Pode ter certeza, essa chapa vai ficar muito boa. Depois eu vou colocar a alça lá. Deixa queimar ali aqui cantinho agora. Tá bom? Na hora que ela estiver toda queimada, a gente vai dar uma lixada nela de novo. Assim, uma lixada assim, passar um bombril, né? Que agora é só um bombrilzinho. Olha lá, tá queimando. Daqui a pouco eu vou pôr a alça nela e vai estar pronta a nossa chapa besteira. Eu vou fazer umas carnes pra vocês verem aqui. Que delícia, gente. Muito bom. Do jeito que eu estou ensinando aí, tá por fora. O meu jeito é melhor lá, ó. Tá vendo, ó? A chapa começa aqui, ó. Começando a esquentar e o óleo colando na chapa. Entendeu? Virou uma chapa mesmo, ó. Isso aqui é o óleo, gente, que colou aqui, ó. Esse óleo ajuda a não enferrujar a sua chapa. Ó, tá vendo? Tá na lenha aqui queimando. Tá dando mais uma queimada aqui, ó. Olha lá, começou, ó. Vendo? Ela vai queimando aqui, ó. Vai protegendo, ó. Isso aqui protege ela de ferrugem. Aí, vou colocar as alças. Falta, vai chegar do Techshop duas alcinhas de madeira. Eu vou colocar na descrição pra vocês aí. E vai estar terminada a nossa chapa, beleza? Curte aí, gente. Comenta, compartilha esse vídeo. Essa é a verdadeira chapa. É a chapa de fazer churrasco, de fazer petiscos. Uma delícia. Um macarrão na chapa. Isso aí, gente. Compartilha aí. Depois que nós queimamos a nossa chapa, lavei ela aqui, ó. Passei um sabãozinho, lavei. Eu comprei na Shopee. Comprei esse aqui, ó. Essas alças aqui, tá vendo? Ó, eu achei que ela era maior, né? Mas ela é pequenininha. Mas vai dar certinho. Eles mandaram esses arrebite. Ó, mandaram esses arrebite aqui, ó. Tá vendo? Agora eu vou colocar ela e a nossa chapa vai ficar pronta. Beleza? Dá só uma olhadinha que eu vou fazer. Vai ficar aqui, ó. Vai ficar aqui na nossa chapa aqui, ó. Agora eu vou marcar aqui, ó. Vou marcar, furar e pôr rebite. Beleza? A nossa chapa. Olha aqui, alcinha, ó. Alcinha. A outra aqui, ó. A nossa chapa misteira já tá pronta, ó. Olha só. Aqui já foi queimado, ó. E agora tá queimadinha só com a carne. E eu vou fazer um vídeo da carne. Curte aí. Dá um joinha, olha lá, perfeitamente, ó, a nossa chapa já está pronta, beleza? Obrigado por assistir, vou fazer uma carninha e vou colocar para vocês verem aqui, falou? Bye, bye! Já está pronta a nossa chapa, ó, coloquei as alças aqui, tá vendo? As duas alcinhas, já queimei ela para fazer a carne, olha aí, ó. Agora a gente se inscreva no canal aí, gente, dá um joinha, compartilha esse vídeo, que aqui a chapa ficou excelente, viu? Ó, comprei na Shopee essas duas alcinhas, R$4,90 cada uma, baratinho, só que eu comprei pequenininha, tinha que ser maior, né? Mas tá bom demais, gente. Obrigado por assistir meu vídeo aí,
E se inscreva no canal, gente. Me ajuda aí. Falou! Vou pôr uma carninha aqui para vocês verem daqui a pouco. Fui! Agora, pessoal, vamos fazer o nosso teste aqui com a nossa chapa de antena parabólica. Nossa chapa disso aqui, ó. É a bacia da chapa da parabólica. Vamos lá, então? Vou fazer uma linguicinha aqui, gente. Uma linguicinha, ó. Ó. A gente vai só um pouquinho, só para fazer o teste, tá bom? Vocês veem que funciona, pessoal, ó. De óleo. Olha aí, pessoal. Olha que maravilha. Eu vou pôr mais perto pra vocês verem. Olha aqui. Olha que maravilha. A nossa antena parabólica. Ó. E aqui, pessoal. Vou mostrar. Vou tirar aqui o celular e mostrar pra vocês. Isso aqui, pessoal. Minha antena parabólica. E esse aqui é o fogãozinho. Ó. Fogão a lenha que tá no meu canal aí, ó. Vocês podem assistir o vídeo aí. Eu vou deixar aqui no... Vou deixar aqui. Ou no final do vídeo eu vou deixar o link pra vocês. Mas tá aí, pessoal, ó. Olha aí, gente. Olha. Olha a nossa chapa de parabólica. Olha aqui. Pessoal, ó. Esse queimadinho aqui eu queimei. Vai ficar melhor, tá vendo? Ó. Aí, pessoal, ó, tá vendo que maravilha? Vou fazer um macarrão na chapa aqui depois, gente. Essa linguiça aqui é só um teste, pessoal. É só um teste que eu tô fazendo pra vocês verem, tá bom? Vou virar aqui, vocês verem, aqui tá fritando, ó, ó. Olha aí, gente. Olha aí, gente. Olha aqui. Que maravilha, ó. Ó. Viu? Tô na lenha, gente, ó. Ó. Se quiser pôr mais carne, ela cabe muita carne, ó. Gente, feita com antena parabólica, chapa parabólica aí, ó. Tá vendo? E tá fazendo aí, gente, ó. Vocês gostaram? Curte, comenta e compartilha esse vídeo, beleza? Tem mais uma parabólica ali, ó. Mas eu não vou fazer outra chapa, não. Essa aqui já é o suficiente. Comprei as alças, coloquei. E tá aí, gente. Se inscreva no canal, ative o sino e fui. Valeu, pessoal. Vou comer essa carninha aqui. Eu e minha menininha. Beleza? Olha aí. Tá no jeito.